they should be made by real parts. Careful now, I don't want to see you meet a miserable end anywhere, but with me. E aí pessoal, beleza? Fox na área, trazendo mais um vídeo. E dessa vez, o vídeo de apresentação do Metatron. Já fiz outros vídeos, mas esse aqui vai ser bem curto. Para você que chegou no canal através desse vídeo, peço que se inscreva. Se gostar, claro, deixe aquele like, deixe seu comentário, que isso é o combustível para eu estar fazendo mais vídeos. E também ative as notificações de vídeo, que é o grande importante, que quando lançar você será avisado. Mas vamos ao que interessa. Metatron é um FPS survival multiplayer desenvolvido pela empresa alemã TubeKid, composta por 5 rapazes chamados Invart, Maio, Kruskovac, Graffit e Swift. A história é bem básica. A história se passa em 3600, no ano de 3675 d.C., onde uma empresa líder em termos de tecnologia e armas desenvolve o clone humanoide chamado Metaclones, onde cada um tem uma característica especial chamada Tron. Está aí o nome Metatron. Com isso, você e milhares de clones são enviados a uma ilha no planeta N para sobreviver. E cada Metaclones possui velocidade, resistência, força e outras habilidades, onde que ao início do jogo você poderá escolher entre eles. O jogo, por incrível que pareça, o jogo possui 280 mil combinações de roupas, onde é possível adquirir matando seus inimigos e explorando a ilha. Eu nunca vi isso na minha vida. E cada roupa possui uma proteção, como se fosse um colete. Cada uma tem 3, 5, 10% de proteção, com isso como sapatos, calças, blusas e capacete. Na ilha você terá que comer, beber e se proteger dos seus inimigos, tanto online como os NPCs que estão espalhados. E com isso você poderá colher frutos de árvores ou caçar animais para se alimentar. E dentre eles temos hipopótamos, veados, raposas e vários outros animais. E também terá armas também que vai facilitar a sua caça, como também rifles, pistolas, facas, flechas e outros equipamentos. Também para se proteger dos seus inimigos. O diferencial é a variedade de itens que podem ser adquiridos para construir sua casa ou até mesmo uma fortaleza contra invasão. O jogo também possui veículos que pode ser construído, facilitando a locomoção pelo mapa. Então, isso é um pouco do jogo que estou falando. Ele está sendo lançado amanhã, segunda-feira, dia 12 de dezembro, na Steam, em acesso antecipado. E vai ter várias atualizações, acrescentando mais itens e mais formas de construir para o jogo. Eu tenho testado, como eu falei no outro vídeo, eu tenho testado esse jogo desde o princípio e vi o grande avanço dele na parte de construção,
na parte dos mapas, que eu vi tudo, e também o avanço gráfico. O jogo possui um gráfico muito bonito, entendeu? O vídeo que está passando aí não está no máximo, está no médio. Meu computador não conseguiu rodar ele no máximo. Olha que meu computador é um i7 4790K. A minha placa de vídeo não é tão boa, é uma R9 280, mas mesmo assim só pegou no médio. Depois eu coloquei no Ultra, ele ficou dando lag. O jogo, o mínimo requerido para ele vai ser um Core i3 2.4, uma placa de vídeo no mínimo uma ATI HD 5650 e 4 GB de memória. Ainda não tenho informações do preço do jogo e nem o horário que será lançado amanhã. Amanhã, na hora que eu receber minha chave, ele vai me dar as informações. Então é isso aí, pessoal. Se gostarem, como eu disse no princípio, deixe seu like, se inscreva no canal e para quem é inscrito no canal, permaneça. Tem uma playlist aí lotada com FPS grátis. Eu também, para quem gostar desse jogo, vai ter a série com dicas. E, como sempre, até o próximo. Valeu!
Hi, my name is Wayne, and I'm the voice behind Downward's protagonist, The Wanderer. Downward is a game from Caracal Games, a three-person team from Rome. In this video, we'll see a bit of the parkour we have in Downward, and what you can get out of it. We find ourselves now in the main area of the game. There's several places to go and things to do here. You can explore everything from down to the top areas. Now let's try to use parkour to get a bit higher and look at our surroundings. Let's go. We'll take this direction. There are many maneuvers you can do in Downward to make your way through the different paths, from simple to more intricate movements that you will master by getting used to the system. Every hint you need to proceed is given by the environment. This choice has been made to leave the field open and not distract you with too many indicators on screen, which is cool. The first steps of the game are meant to let you get accustomed to this approach. From here, we are a bit higher, and we can see better around us and the different locations we could reach. There's a lot more to do to get on top, but let's save that for another time. This is meditation mode, a safe world in an astral plane that you can access at any moment where you can freely practice parkour and test your might. Let's mix some kind of movements together. It's a good training room, but also the ideal place if you want to take a break from the main story. From this hub, we can reach all the different challenges. There's no falling damage here, and all powers are unlocked from the start. These are only the basics of parkour. Of course, it will get more challenging as you proceed in the game. That's all for now. We look forward to meeting you on December 19th. Be sure to check out our social media to keep updated on the latest news from Caracal. Thanks for watching. See you soon. Yep.
Training miner deployed. Enlarge scope on. Blocker. Enlarge scope off. Tosser. Enlarge scope on. Enlarge scope off. Enlarge scope on. Enlarge scope off. And blocker. Flitter. Enlarge scope on. Downer. Basher. Go faster. Go faster. Turn. Downer. Basher. Yep. Upper. Climber. Upper. Basher. Yep. Downer. Basher. Yep. Upper. Basher. Yep. Downer. Yep. Basher. Yep. Downer. Yep. Climb off. Go. Go. Slower. Climb on. Downer. Yep. Turn. Basher. Climb off. Climb on. Warning. Basher. Wake. Downer. Yep. Climb off. Climb on. Downer. Climb off. Basher. Explosion. Tiny miner deployed. Enlarge scope off. Turn. Blocker. Tosser. And blocker. Turn. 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 Blocker. And blocker. Blocker. And blocker. Turn. Blocker. Enlarge scope on. Downer. Turn. Turn. Basher. Basher. Downer. No. Swan. Downer. Basher. Yep. Downer. Yep. Climber. Raider. A warning. Turn. Downer. Basher.
10. Yes. Smiley. Turn. Basher. Warning. Worm. Home. Breather. Basher. Warning. Worm. Home. And blocker. Blocker. Next miner. Climber, turn. Bomber. Oh, no. Oh dear, death ray, detonation. And blocker. Turn. Excellent. Climb off. Downer. Previous miner. Weapon. Next miner. Climb on. Turn. Upper. Warning. Earthquake. Turn. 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 Downer. Stop. Next miner. Basher. Previous miner. Downer. Basher. Turn. Turn. Spot. On. Turn. Gas. Pocket. Turn. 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 Tender. Spot. On. Turn. Turn. Upper. Basher. Turn. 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 Stop. Builder. Spot. On. Builder. Stop. Builder. Turn. Turn. Go, go, faster. Builder. Next miner. Basher. Upper. Climber. Turn. Basher. Go, go, slower. Turn. Previous miner. Stop. Builder. Stop. Turn. Warning. Builder. Wait. Go. Go. Faster. Turn. Turn. Builder. Builder. Your score is 29. Your funds now are 7,250 with 5 tiny miners. Bash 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 bash
Turn. Turn. Basher. Turn. Basher. Builder. Turn. Blocker. Tosser. Blocker. Turn. Builder. Turn. Builder. Builder. Warning. Earthquake. Turn. Turn. Stop. Oh no. Oh dear. Death ray. Detonation. Tiny miner deployed. Yep. Blocker. Tosser. Enlarge your scope. Off. And blocker. Flitter. Enlarge your scope. On. Down. Yep. Down. Yep. Down. Down. Yeah. Basher. Basher. Down. Yep. Basher. Yep. Smashing. Yep. Turn. Up. Yeah. Basher. Explosion. Tiny miner deployed. Down. Go, go. Faster. Flitter. Basher. Yep. Down. Yep. Basher. Go, go. Slower. Climber. Basher. Down. Yeah. Go. Faster. Warning. Earthquake. Night. Swan. Basher. Go. Slower. Down. Yep. Basher. Yep. Basher. Yeah. Smoking. Down. Yep. Basher. Yep. Down. Yep. Explosion. Tiny miner deployed. Flitter. Go, go. Faster. Climber. Go, go. Slower.
down. Yep. Climb off. Dasher. Turn. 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 Climb on. Basher. Yep. Basher. Basher. Yep. Basher. Whoa. Smoking. Up there. Turn. Down. Yep. Death ray. Stench. Scope. Off. Flutter. Turn. Blocker. And blocker. Climber. Turn. Blocker. Basher. Downer. Enlarger scope. On. Climb off. Downer. Builder. Turn. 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 Climb on. Warning. Earthquake. Turn. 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 Diner. Grade Elixir awarded. Diner. Turn. Diner. Climber. Blocker. Turn. Blocker. Blocker. Next miner. And blocker. Next miner. Blocker. Turn. Blocker. Tosser. Next miner. Turn. Builder. Turn. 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 Blocker. Next miner. Builder. Detonation. And blocker. Turn. Down. Stop. Blocker. Turn. Basher. Turn.
down. Yep. Builder, builder, builder. Turn. Yeah. A warning, oh dear. Death, death, flame, hockey, explosion. Warning, earthquake. Tiny mine deployed. Flutter. Turn, climber, turn. Oh dear, death by stench. Tiny mine are deployed. Flutter. Downer. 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 Climber. Downer. Stop. Breather. Turn. Spot. On. Turn. Builder. Go, go. Turn. Faster. Turn. Turn. Go, go. Turn. Slower. Stop. Turn. Builder. Stop. Turn. Turn. Down. Spot. On. Turn. Turn. Blocker. Tosser. Climb off. And blocker. Turn. Builder. Turn. Warning. Turn. Earth. Climb. Wait. Turn. Builder. Builder. Go. Go. Faster. Turn, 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 turn. Turn, turn. Builder. Turn, turn, turn. Builder. Turn, builder. Turn, turn. Builder. Turn, builder. Turn. Go, go. Slower, builder. Turn. Builder. Turn. Turn. Ah.
turn. Tilde. Turn. Go. Go. Turn. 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 Tilde. Turn. Avoided. Turn. Tilde. Turn. Turn. Tilde. Warning. Great. Turn. Tilde. Turn. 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 Stop. Go. Go. Slower. Turn. Turn. New high school. Your score is 49. Your funds now are 5,050 with one tiny minor.